O ministro de Minas e Energia, Edson Lobão, será oficialmente anunciado hoje como o pré-candidato do Grupo Sarney ao governo do Estado do Maranhão. Lobão, que é senador licenciado, renunciará ainda hoje ao mandato, instantes após deixar o Ministério de Minas e Energias do governo Dilma Rousseff. Com a renúncia de Lobão no Senado, assume em definitivo a sua vaga o primeiro suplente e atual senador em exercício, Edson Lobão Filho. A pré-candidatura de Lobão ao governo do Estado foi sacramentada durante reunião que varou a madrugada na residência do senador José Sarney, em São Luís. Também ficou acertado que Rosiana deixará hoje o governo do Estado e será candidata ao Senado na chapa majoritária liderada por Lobão. O cenário somente foi possível porque o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Arnaldo Melo, garantiu que vai apoiar de maneira irrestrita as candidaturas de Lobão e Rosiana. O até então pré-candidato da família Sarney, ex-secretário de Infraestrutura, Luiz Fernando Silva, é agora um dos nomes indicados para vice na chapa de Rosiana. Luiz Fernando não conseguiu viabilizar-se enquanto candidato. Apesar da forte exposição midiática e do abusivo uso da máquina pública durante os últimos 2 anos para tentar alavancar sua pré-candidatura, não convenceu os eleitores maranhenses e patinou em todas as pesquisas até aqui. De acordo com a minha fonte, que tem trânsito entre a cúpula do Grupo Sarney, o marido de Rosiana, Jorge Murá, que antes se mostrava radicalmente contrário à permanência da mulher na seara política, ameaçando-a, inclusive, com um divórcio, caso ela saísse do governo para se candidatar, foi convencido pelo sogro. Que Edson Lobão é um dos melhores quadros políticos do Estado, com trânsito, inclusive, entre todas as correntes político-partidárias do Maranhão, e seguramente, hoje, o melhor nome dentro do Grupo Sarney, não resta dúvida. A questão agora é saber se a forte rejeição ao nome de Luiz Fernando, nitidamente constatada pelas pesquisas de opinião, é, de fato, contra o nome dele em si ou ao grupo, que há 50 anos detém a hegemonia política do Estado. As próximas pesquisas dirão.